Salve, salve, galera do canal, bom com vocês. Galerinha, vídeo de hoje que eu trouxe as pra cá. Aí tem um rio ali, a vez de quando eu trago ela pra cá. Mas eu nunca dei banho nela, no rio aí. Aqui, vem. Vem, vem. É. Só adora ficar solto. Adora ficar solto na hora, né? Toma, toma. Toma, pega. Agora brincar com isso aqui, agora brincar. Achá! Vem! Vem! Pega, vem no mato, velho. Vai. Tenta sair, achou? Achou fácil? Tenta achar de novo. Vai. Será que acha? Achou? Toma. Toma. Senta. Isso, muito bem. Vai lá, pega. Aí tem um barco ali, galera. Olha o barco, galera. Paisagem top aí, para adorar brincar aqui, galera. É. Solta. Senta. É bem adestrado, velho. Era adestramento da senta. Aí já sabe. Só. Eu só brinco se ela sentar. Senta. Pega lá. Olha a paradinha. Achou? Pô. Vem. Vem. Senta. Vamos pra cá. Sai, mano. Agora, deixa o like pra quem não é inscrito, se inscreva no canal. Pra cá, boa. Pra cá. Vai. Vai, né? Então. Agora é fácil pegar a nota daqui. É. Sim. Toma. Pega. Pegou? Pega. Sim. Eu tô sem ideia de vídeo. Aí eu pensei fazer esse vídeo aqui hoje. Pra gravar pra vocês aí. Eu tava mais uma semana sem gravar vídeo aí. Eu vim trazer esse vídeo pra vocês aqui. Adoro brincar aí no campo aí. Campo de. Olha aí, ó. É top, né? Ih! Senta. Vem, senta. É um modo que aí não andou. Bom de caça. Vem. Vem. Bem adestrado. Ele é bem do meu lado, hein? Né, neném? Não, deixa o like aí, galerinha, pra fortalecer o canal. Estamos quase a meta de 1.600 inscritos, galerinha. Eu queria bater a meta de 2.000 inscritos. Já o final desse mês. Vem. Olha aí. Queria logo chegar essa meta logo aí. 2.000 inscritos. Não, seu like é a meta de 150 likes. Esse vídeo bater 150 likes, galerinha. Eu trago outro vídeo desse tipo. Vai brincar com ela. Agora o navio vai embora. Vai embora o navio. O navio, meio do navio ali. Então, uma casa ali. Tem um navio. Tem uma casa. Pera ali.
lá no outro lado do rio. Vem, então. Vem, vem, vem. Vem, pega, pega, pega. Quer baixar? Achou. Achou rápido, né? Achou rápido. Ela vai cansar. Vem cá, vem. Diz que ela largou no chão. Vem. Vem, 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 vem. Toma. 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 Olha. Senta. Senta, né? Fica aí. Fica. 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 Toma. Ela só vai quando eu jogo. Fica. Fica. Boa. Pega. Na água fácil. Tem que ser um brinquedo. Pesado. Vem, vem, vem. Toma. Senta. Senta. Fica. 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 Olha, essa vem. Vou mandar. Vem! Ó, oh, vem! Vem! Tamo, tamo! Vou usar um lugar. Peraí. Vem! Pega! Caraca, tá show! Então galera, foi esse vídeo, espero que tenham gostado. Tá bom galera, comenta aí se você gostou do vídeo. Então foi isso galera. Então foi.